Mais um dia, último dia antes da estreia, chegando aqui para passar o último verniz, para botar o último parafuso, para dar a última martelada no prego, para fechar a última frechinha que ficou aberta, para colar a última madeirinha da quina que tira o nosso dedinho, sabe quando a gente passa, bate? É isso que a gente vai fazer hoje, últimos ajustes, e amanhã ao vivo, 3h15, 3h15, amanhã se joga. Eu espero tanto vocês, mas tanto vocês, vocês não têm ideia. Vem comigo amanhã, 3h15, vem. Quero te ver aí, tá? Até já. É que você é uma menina tão especial e às vezes a gente fala, ah, eu sou amiga da fulana. As pessoas acham que é coisa só de televisão, que é coisa que tudo conversa, mole pra boi dormir. Não é. Roda um VTzinho que ela me mandou essa semana no WhatsApp. Vai lá. Ana, eu não tô sabendo lidar com a honra de usar um espaço que você usou por tantos anos, mesmo que seja um puxadinho só dele, que vai ser o estudo do Se Joga. Aí eu queria, antes de mais nada e de entrar mesmo ali no estúdio, pedir sua permissão. Eu só vou entrar se você permitir me liberar. Mas eu queria dizer uma coisa também, olhando pra você aqui. A energia que vocês deixaram nessa casa é surreal. Graças a você e a equipe maravilhosa. E aí? Me permite entrar lá? Você que manda. Não é pra ficar, né, emocionada, não é pra ficar. Não é à toa que o nome dela é gente. Né? É, devia ser Fernanda Especial. Gente, vocês não sabem onde eu tô agora. No novo estúdio do Novo Se Joga. A gente vai bater muito papo aqui. Assunto, eu te garanto, não vai faltar. Quer ver? Por exemplo, onde você tava quando o Brasil foi pentacampeão? Na primeira vitória do sábado à tarde. Sábado, 3h15 da tarde. Um Se Joga todo novo. Tarde de sábado pede. Se Joga. Negócio é o seguinte, preciso tanto, tô esperando tanto a presença de vocês amanhã, que eu vou deixar na mão de vocês a escolha do meu look da estreia. Quem diria eu fazendo enquete de look da estreia? O que eu não faço e a hora que eu não faço pra ficar bem pra vocês pra uma estreia de programa. Eu vou te contar uma coisa. É brincadeira. Nossa. Pô. O que eu não faço e a hora que eu não faço pra ficar bem pra vocês pra uma estreia de programa. Eu vou te contar uma coisa. É brincadeira. Nossa. Pô. Que isso? É brincadeira, não. Né, Esther? Olha aqui. Olha essa mulher, gente. Ela é sensacional. Não podia ficar sem ela antes da estreia. Tá? Então, amanhã, por favor, reparem que eu não tô com pano na sobrancelha. Reparem, comentem e marquem ela, tá? Pra dar uma moral, porque ela merece. Pizza de preço em supermercado. Isso dá um bom programa pra sábado à tarde. Quem estiver na sua casa, senta no sofá, já guarda o seu lugar. E vem com a gente ver seu ídolo falando, rindo, cantando, brincando. Quem também, depois que faz sobrancelha com linha, parece que passou por um processo de ventosa sucção nos olhos e descolamento da pele, do couro, do conteúdo da pele em cima da sobrancelha. Tiraram a pele assim, ó, arrancando assim, ó, pela pedacinha assim, ó, e... Quem também termina assim? Fala a verdade. O que seria isso aqui? Fala pra mim. A ventosa, aquela... Parece? Ó, o ventoso aqui, ó. Não parece? Tadinha, Esther. Já não sobrancelha. Já tá maravilhosa, Esther. Pelo amor de Deus, não aguento mais. Aí, enquanto isso, olha o que minha mulher faz pra mim. Eu realmente, olha, eu realmente não sei o que eu fiz pra merecer. Não sei nem se tô merecendo, na verdade. Bom dia, dia de estreia, 6h30 da manhã, sigo nos preparativos, dormi ontem nos preparativos, já tô melhor inclusive da vermelhidão, ó, agora eu vou.
Energético, corporal. Olha ela, a Raquel já tá aqui. Montando blends, dona Fernanda. Vamos botar o que aí? Criatividade, empoderamento. Muito empoderamento, energia. Energia boa. A alegria, a gente vai elevar mais ainda. Opa, isso, muito bem. Queridíssimo, graças a Deus não me falta, não. Não. E vambora. Tudo pra vocês hoje. Vocês vão ver lá, vocês vão ver no Se Joga que pingar, vai tá pingando o óleo da criatividade, tá? Vai tá pingando o negocinho, vocês estão vendo que é esse óleo. Gente, vocês não sabem onde eu tô agora. Essa é a nossa casa, né? No novo estúdio do Novo Se Joga. Se Joga 2021 vem totalmente repaginado e reformulado, assim, né? Pesquisar preço no mercado é esporte nacional, né? Fala a verdade. O que custa mais caro, isso ou aquilo? Pesquisa de preço em supermercado. Isso dá um bom programa pra sábado à tarde, hein? Quem estiver na sua casa, senta no sofá, já guarda o seu lugar. E vem com a gente ver seu ídolo falando, rindo, cantando, brincando. Eu sou o Thiago Fragoso e eu tenho um talento que você não sabia. Eu tô aqui para contar uma história para vocês em especial. O que o público pode enxergar no Se Joga é um parceiro para rir, para divertir, para emocionar, para relembrar, para voltar no passado. Vamos trocar os bebês. Essa mãe da Regina Duarte, na novela Por Amor, essa é uma loucura de loucura mesmo. Para conversar com quem ele gosta. Eu tenho muito orgulho da minha mãe. Eu amo muito você, mãe. Vocês me fizeram uma surpresa linda. Eu espero que o programa tenha muita sorte nessa reestreia. A gente tem quadro de perguntas e respostas, né? Tem entrevista com o famoso. Peraí, eu vou fazer uma novela pra ficar mijando técnico. Mas ele não é ator, ele tem verdade, tem isso. Como? Vai ter o famoso que ele curte, o cantor, a cantora, o ator, a atriz. Mina, seus cabelos. Eu era muito fã, eu gostava muito. Meu sonho era ir num show, eu tinha 10 anos, era moleque, minha mãe não deixava, né? A dinâmica com o Eric e com a Tati, o olhar a gente já entende o momento de cada um e o timing de cada um. O Érico Braz, no Se Joga 2021, tem um papel fundamental, que é a reportagem, pegando o bastidor e entrevistando e fazendo os quadros dele. Vou lhe dizer que eu fiquei surpreso quando descobri esse seu talento, cara. As pessoas ficam surpresas mesmo, tem que admitir. Eu acho que a gente tem quadros interessantes que são tão divertidos e tão interativos que faz o telespectador ficar grudado na gente como se estivesse participando de um jogo. A Tati é leveza, né? Aquela conversa gostosa, ela traz o que a gente quer saber de uma maneira que só ela... Então ela vai falar das novelas, de spoiler do que vem por aí, Big Brother. E a Tati, com todo o brilhantismo dela, ela tem entrado em todos os lugares, né? As pessoas costumam brincar que eu sou como se fosse uma espiã, entendeu? Eu trago para as pessoas aquilo que ninguém tá sabendo. Ah, é? Em rede nacional. Sábado, geralmente, é dia de prova do anjo do BBB. Então a gente já tem para trazer aqui no Se Joga quem foi o anjo, quem ganhou o monstro, por exemplo. Ou para falar de uma novela, Amor de Mãe tá voltando aí. Vocês sabem? Que Eliane Jardine vai fazer parte do elenco? Então, isso é spoiler que só a gente dá aqui no Se Joga. Nunca pode desconfiar que o Danilo é o Domênico. Que babado! Amanhã, 3h15 da tarde, um Se Joga tudo novo. Eu tô aqui felicíssima de saber que vocês voltaram. Beijo. Tarde de sábado pede. Se Joga. I love you. Can't you see how true? Don't let it go now. Don't let it go now. The music whispers to you. What your soul is right to. Don't let you hide it. Don't let you hide it. É aqui que eu vou te dar. Chegando no bate-trampo, não poderia deixar de combinar com vocês o nosso sinal da estreia. Claro que a gente vai ter. Vocês perguntaram tanto, sugeriram tanto, e eu abracei um nosso sinal que ele é ao mesmo tempo discreto, porém gritante. Aqui, ó, o sinal do piolho, tá? Piolho na cabeça. Sempre no início do programa e no final. Vocês registram
repostam, usam a hashtag Nosso Sinal e eu reposto vocês. Um código só nosso, não espalha por aí não. Quando eu fizer, você sabe que é pra você que tá em casa. 1315, eu te espero. Grande dia, hein, senhores? Olha quem chegou ali já, ó. É hoje! Higienizando o pé, todos os protocolos. Pé direito, bom dia! Bom dia. Chegamos! Deixa eu falar logo agora, que eu tô antes da adrenalina baixar, queria quase que olhar mesmo no olho de vocês e agradecer, de verdade, assim, mas do nível fundo do meu coração, que eu não sabia nem que existia, assim, mas lá do fundo mesmo, agradecer vocês. Tô vendo agora todas as mensagens, vou daqui a pouco começar a repostar tudo, mas já tô chegando em casa, preciso abraçar minha família, preciso ver meus pais, os meninos, preciso estar com quem tanto curtiu e torceu comigo, e vocês foram também essas pessoas. A quantidade de mensagem que eu recebi antes e agora depois, hoje foi muito importante para mim, muito importante. Foi um dia bem quase que decisivo, assim, na minha carreira, me provar um monte de coisa, me mostrar um monte de coisa e reativar um monte de coisa que há um tempo já estava meio adormecido aqui. Então eu queria só dividir com vocês como foi importante, como foi muito gostoso ter dado tudo certo hoje. A gente vai ajustando as coisas ao longo do tempo, mas estrear assim bem, com vocês perto, com vocês junto, fazendo um negócio bonito, que eu acredito, eu tô muito feliz, que eu tô acreditando nessa proposta do programa, no que a gente tá bolando de conteúdo. Quero agradecer quem torceu contra por incentivar mais ainda, quem torceu a favor por abençoar mais ainda, e que vocês estejam com a gente sempre, assim, sempre acreditando que a proposta é realmente essa, a essência agora do Se Joga 2021, é fazer a gente esquecer, pelo menos por 40 minutinhos, que é a duração do programa, de todo o caos que a gente tem que lembrar e lidar, e tragédia que a gente está vendo aí o dia inteiro, todos os dias. Então, muito obrigada. Eu queria poder abraçar vocês, ou marcar um encontro, ou estar mais perto fisicamente, porque vocês mudaram a muita coisa importante para mim. Foi muito importante esse dia. Que vocês estejam com a gente aí ao longo dessa caminhada que está só começando. E obrigada. Eu parei aqui antes de entrar em casa porque agora eu vou beber, tá? Então eu sobra hoje só terça, talvez. E obrigada, de verdade, vocês todos. Um beijo, beijo, beijo. Mas sempre maravilhosas, Eliane e Suzana, obrigada demais, um beijo pra vocês. Tati, força do querer, é isso agora? É, força do querer, porque hoje isso tudo aconteceu e até agora a gente não sabe se a Romero autorizou ou não autorizou. Aí de hoje vai estar no Jussá, o que tem?
o famoso BBB, spoiler de novela, erro de gravação. Um resumo do que tem hoje na nossa estreia? Aí pra você, ó, dá uma olhada. Que legal, né?